Bora, trilheira. Eu tô indo, mas tô pensando como é que eu vou tirar o carro daqui. Ih, esquece o carro. O carro depois a gente tira na mão. Não, depois a gente tira não, depois você tira. Depois eu pego ele no colo. Pode deixar que eu pego ele no colo. Bota lá embaixo na asfalto pra você. Vai trocar ela pela metade. Acho que eu vi uma vez só aqui e não tinha nem esse negócio aí. Não tinha nem esse tal do anel aí não. Ih, só você? Aí, arrumamos até um guia turístico aqui, ó. Pois é, né? É o guia turístico. Arrumamos um guia turístico. Essa é barro puro ainda. O tênis nem é tão de uma ponte assim. Ih, vai ter vindo de tênis. Não tem mais idade pra se quebrar, não. Ó, de chinelo, cara. Se cair, eu vou me filmar. Vai me filmar, porra! Se cair, já vai ficar gravado aqui. Ai, ai. Ai, já cansei. Que isso, novinha? Que isso, novinha? Agarra no cachorro aí, na coleira dele. Cara, onde eu fazer trilha? Naquela pedra do papagaio. É? Aonde fica? Aonde? Pedra de Guaratiba. É de Guaratiba. Fui com Pinha. Ele tava me pedindo a ônibus pra ir lá visitar ele. Não sei se você conhece o Pinha, Wesley. Não lembro não. Aqui. Igual meu dia, 15 anos. Acho que agora é 20, sei lá. Ai, peraí! O segredo é não pensar. Isso aí. É fazer. Porra, mas eu fui xingando ele Ah, do meio do caminho até chegar minha perna. é mesmo? Para de me filmar! Ah, fica. E agora, Verônica? É pra cá ou pra Eu cá? não vou cair. Acho que é pra cá. Vamos seguir o curso. Vambora. O segredo é não pensar. Fé, ame mais. Lá na árvore tá dizendo. Minha vizinha falou que o caminho é meio estreito mesmo. O quê? Minha vizinha falou que o caminho é estreito. É? Quem vizinha? Mas aí, vizinha, inquilina do meu pai. Ah, tá. Não era o Lopan que tá morando lá? Agora é ele. Ah, tá. Bom, tem outra placa ali em cima ali. A gente tá indo pelo caminho certo. Leve seu lixo. Leve seu lixo? Parque Estadual Cunhambébé. Hã? Pergunta o endereço. Hã? Pergunta o endereço. Eu vou perguntar. Eu vi na internet. Aí pra cima que é a cachoeira que tem um anel? É só seguir a placa. Então valeu, então, valeu. E aí, tranquilão? Tu mora aqui há tantos anos, brother, não conhece? Beleza? Poucas vezes a gente vem Mas aqui, eu né? falei pra ele, eu moro aqui há tantos anos, eu vim aqui, do mato, né? tem É, mais ué. de 30 anos. Eu também. Não é? Eu falei, a gente que mora, acho que não Mais de desfruta 25 do que tem, né? Eu já sou mais explorador. É. Mais de 20 anos morando aqui. Aí. Valeu, boa caminhada. Falou, obrigado. E aí, trouxe a gente. Ah, é? Ela É, veio? nosso guia de pagou. É, ele leva lá. Ah, é? PDF, né? Ai, filma
Cara. Vai. Primeiro tu me filma. Bora, vem, vem. Vai, Totó. Vem, Pitoco. Pitoco. Olha o gueturismo, você é louco. Botou teu nome no cachorro. Pitoco. Ai. Pode pedir cerveja pode? O quê? Continua cansado. Não entendi. Crossfit não. Não, é o costume, velho, não é? Não é uma vez em outra não, tem que estar sempre fazendo. Tô 3 dias sem Aí, fazer cardio. eu nunca faço. Tem. Não posso ficar não, sem fazer não. Dá ruim na cabeça. Ah, se eu pudesse. Gente, eu esqueci de tomar meu remédio. Ih. Tem hora? Por isso que eu tô ofegante. Tem hora ou tem que ser no dia? Eu tô mais ou menos nessa hora. Ah. Em casa eu tô. Lembrei agora do Diogo. Diogo era divertido. Diogo, né? Para de filmar que eu te conto o que aconteceu com o Diogo. Ixi, Maria, então depois você conta essa história. Quero filmar a caminhada até lá em cima. Brincadeira. Vai casado, tem um filhinho pra fazer mais coisa. É mesmo? Todo mundo fazendo filho e casando. Só a gente ficou pra trás. Não, o filho você fez. Ah, mas eu não casei não. Não casou. Olha a vista daqui, será que é maneira? Deve ser. Ah. Tem um navio ali, ó. Petroleiro não, mineradouro. Falta muito, Totó. Isso aí não fala. Pô, cada ideia, cara. Fica com os olhos. É, nunca vi Até isso. o cachorro já tá cansado. Tá com a língua pra fora ele. Ó, barulho de água tá chegando. Barulho de água tem. Pô, tem trilha pra... Verônica! Olha o tamanho desse buraco. Se cair aqui não volta nunca mais. Que isso? Olha a queda d'água. O bêbado subir aqui, fudeu. Que isso? Acho que eu nunca vi nesse salto aqui não. Não vem aqui bêbado não, filho. Que isso, cara? Que buraco, meu irmão. É aqui que o povo cai e se machuca, é? Não sei. Pô, teve uns colegas que subiu aqui, Verônica, Eu conheço. de moto, cara. Lá na farmácia, de vez em quando, aparece Olha lá. aqui arrebentado. Bonito, né? E não é que ainda não, Verônica, porque não tem um anel ali, ó. É, acho que ainda tem mais ainda. Olha a diferença do Felipe. É, ué, É o acho... anel chegou. Chegou, pô. Olha lá. Quer ali ver um pouquinho? Eu acho que é ali, Felipe. É ali não, é? É. Então vai na frente. Pelo que eu vi na foto, é ali. Ou não? Não É, sei. ó, chegou aqui e acabou. Acabou? Deixa eu ver. E aí? Não, não é aqui não. Você acha? Não, não acho que não é não, hein, Verônica? Acho que ainda é mais além. Não, é ali. Tem certeza? É outra, aqui, essa é a marca de casa. É? Vamos lá ver então, vamos ali ver se tem. Vamos ali ser o senhor dos anéis. Ah, que se eu pudesse, não diria amor. Verônica, você não vai arrumar o jeito de cair não, hein? Você segura no chão aí. É aqui mesmo, Verônica. É ali, ó. Caraca, meu.
Ah, se eu pudesse. Ó o cachorro, Verá. Tirou onda. É aqui mesmo, Verônica. Tô com medo, cara. Tô com medo desse anel ali, parece até uma bruxaria. Não, não, é oriental. É? E... Ai, que lindo. Aí já até picharam o negócio, ó. Porra, sacanagem.